Og Fernandes nasceu em Recife e completa 64 anos no mês que vem. Formou-se em Direito e Jornalismo em 1974. 3 anos depois, começou a trabalhar como advogado criminal, quando ainda era repórter do jornal Diário de Pernambuco. Em 2008, tomou posse como ministro do STJ. O Conselho da Justiça Federal é formado por 5 ministros do STJ e pelos presidentes dos 5 tribunais regionais federais. O presidente é o mesmo do tribunal, o ministro Francisco Falcão. Uma das principais funções do Conselho é supervisionar o orçamento e a administração da Justiça Federal, mas é também fiscalizar a conduta dos juízes federais. E como novo corregedor, esta será uma das tarefas do ministro Og Fernandes, que inclusive já faz parte do Conselho. Eu vejo a magistratura como um meio para um fim. E sendo um meio para o fim, eu preciso e vou efetivamente cobrar é a cooperação para os grandes interesses da sociedade brasileira. Ele promete continuar o que vem sendo feito pela entidade e considera que nos últimos tempos a justiça está se aproximando das pessoas, quando, por exemplo, julga assuntos relativos aos planos de saúde. Então, o cidadão que hoje tem um problema e precisa de um médico, precisa de um hospital, e nesses planos de saúde normalmente criam certos embaraços para que o cidadão use dessa rede do qual ele próprio é um cliente, paga despesa. É preciso mostrar que é, por exemplo, o judiciário quem assegura esse cidadão, no mais das vezes, o direito à vida.